Olá pessoal, sejam muito bem-vindas e sejam muito bem-vindos. O meu nome é Henrique Menares e este é o segundo curso que eu estou publicando pela Udemy, com a intenção de você conhecer um pouco mais da metodologia que eu desenvolvo com os meus alunos sobre ritmos e técnicas de violão, e que se trata de um método um pouco diferente, que te destaca mais como músico e de uma maneira mais rápida. Com esta metodologia, você entenderá como os músicos pensam e estudam quando querem aprender rapidamente um novo ritmo. Sabe aquele ritmo que você sonha em tocar no seu violão, mas não sabe por onde começar? Ou também você já tentou fazer mudanças de acordes, mas achou muito difícil? Ou se você ainda não tem aquela definição rítmica daquela música que você tanto quer tocar? Se você sente essas dificuldades, eu sei muito bem pelo que você está passando, pois eu mesmo não venho de uma família de músicos e também tinha dificuldade em entender essas linguagens. Mas imagina se em pouco tempo você já consegue desenvolver as suas habilidades com o método que te dá essa facilidade. Imagina se em pouco tempo você já consegue sentar em uma roda de amigos e tocar a sua primeira música no seu violão. Imagina você deslizando os seus dedos com acordes facilmente montados e com uma precisão rítmica de levada de violão da qual você tanto gosta. E tudo isso sem precisar se locomover para conservatórios, sem precisar depender de professores particulares e sem gastar horas em tutoriais, aí mesmo, no conforto da sua casa. Então é isso que eu quero desenvolver com você neste curso, para demonstrar que você já pode começar a tocar o seu instrumento, o seu violão, agora mesmo. Os meus estudos mais significativos se iniciaram em 1991, na Universidade Livre de Música, a ULM, em São Paulo, aonde eu estudei por 4 anos. E foi aí que a partir disso eu comecei a desenvolver técnicas musicais, como solfejo, percepção musical, dinâmica, leitura de divisões e subdivisões rítmicas, andamento firme e seguro, grooves e harmonia, finalmente ganhando uma linguagem musical no meu violão digna de um instrumentista. Eu passei anos estudando para compreender e agrupar todos estes princípios. E com mais de 20 anos de experiência, eu ensino esta mesma metodologia para os meus alunos. E com o passar do tempo, eu criei um passo a passo, um método simples, compacto e didático para você não precisar perder tanto tempo como eu mesmo perdi. Você não precisará estudar meses e meses para conseguir tocar a sua primeira música. E fico muito feliz em você me dar essa oportunidade para nós desenvolvermos aqui juntos todo este aprendizado. E através dos próprios comentários de vocês, eu vou ter a oportunidade de montar um novo curso com os ritmos que vocês mais desejam tocar. E se você quiser conhecer um pouco mais deste método, eu tenho um curso aqui na Udemy voltado exclusivamente para o samba e para a bossa nova. E se você quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, se inscreve no meu canal no YouTube. Lá eu estou como Henrique Menares. Vamos começar então? Simbora para o próximo vídeo!